Olá pessoal, tudo bem? Gostaria de conversar com você hoje a respeito do bruxismo no tratamento com implantes. Você sabe que muitas pessoas elas têm o bruxismo. O bruxismo é o ato pelo qual a pessoa ela range os dentes, ela morde, coloca pressão na mordida e ela começa a ranger, esfregar os dentes um contra o outro. Isso faz com que nos dentes naturais cause um certo desgaste nesses dentes. E esse desgaste que causa nos dentes acaba que alterando a forma de morder do paciente e também acaba alterando, trazendo problemas articulares na nossa articulação que a gente tem da mandíbula com o crânio. E isso acaba também trazendo dissabores para os pacientes, começa a trazer dor orofacial, dor de cabeça, dor de ouvido, uma série de complicações, todas essas em decorrência do bruxismo. E como que o bruxismo pode interferir ou pode prejudicar um paciente que fez um tratamento com implantes? É a respeito disso que eu quero conversar com você hoje. Então, o que vem a ser o bruxismo? O bruxismo, geralmente ele acontece por problemas psicossociais que a pessoa desenvolve. A pessoa ela é muito estressada, ela é muito nervosa, ela é muito ansiosa. Tudo isso faz com que a pessoa aperte os dentes e esfregue os dentes um contra os outros. Isso geralmente acontece durante a noite, quando a pessoa está dormindo. Então, às vezes, você nem se dá conta que você tem o bruxismo. O que acontece é que os sinais de você raspar os dentes aparecem nos dentes. Seus dentes começam a ficar desgastados, a ponta do dente canino, que é pontiaguda, ela começa a ficar reta, a sua mordida começa a mudar, começa a sofrer alterações. Isso tudo acontece uma desorganização muscular, articular, e você começa a ter problemas de dores orofaciais, dores articulares, dor de cabeça, e isso tudo no dia a dia fica uma coisa muito desconfortável, tá? Então, o bruxismo, esse ato de ranger os dentes, ele vem de problemas psicossociais, né, de ansiedade, estresse, nervosismo, e acabam que descarregando nos nossos dentes, provocando alterações, tá, na nossa mordida, no nosso encaixe dos nossos dentes. O bruxismo ele prejudica tanto o dente natural quanto o implante. A partir do momento que você coloca uma carga muito forte e você raspa, você está prejudicando o que está embaixo, que são os dentes, tá? Então você pode sim a ter complicações nos seus dentes e você pode sim até vir a perder implante por conta de bruxismo, tá? Essa é uma carga não usual, não é aquela carga de mastigação, né, que você coloca ao mastigar os alimentos. É uma carga não usual, uma carga mais forte que você aperta bem os seus dentes e você acaba raspando, tá? Os dentes naturais vão desgastar, pode começar a ter perda óssea, tá? Essa perda óssea pode trazer sensibilidade nos seus dentes. No implante, você pode quebrar a prótese, pode trincar a prótese sobre o implante. Você pode ter perda óssea também e isso culminar também na perda do teu implante, tá? Então, o bruxismo, ele pode sim fazer com que você perca, até venha a perder dentes permanentes e também venha a perder implantes, tá? E o que eu vou fazer, como que eu vou resolver esse problema? Uma das formas que a gente vê para a gente não resolver, mas combater esse problema, seria você, ao final do seu tratamento,
você já fez tudo na sua boca, você já fez os implantes, você já reabilitou com as próteses, você já fez tudo, você coloca uma placa interoclusal, aquela famosa plaquinha de bruxismo. Aquela plaquinha, ela vai fazer duas coisas pelo paciente que tem bruxismo. Ela vai restabelecer algumas situações da sua boca que você perdeu pelo desgaste dos seus dentes. Ela vai acertar algumas coisas com relação ao posicionamento e o movimento da mandíbula, porque você perdeu isso quando você desgastou os seus dentes. Ela vai restabelecer isso e ela também vai fazer uma proteção nos dentes e nos implantes, tá? Ela vai evitar que esses implantes tenham uma carga excessiva acumulada sobre eles e proteja as próteses de trincar, de quebrar, certo? Então, eu vejo que você, ao final do seu tratamento, faça uma placa de bruxismo. Por que ao final do tratamento? Imagina que você fez uma placa de bruxismo e aí você de repente tinha algum dente na boca que você precisou trocar uma coroa, que você precisou fazer uma restauração. Provavelmente a placa de bruxismo agora não vai mais encaixar na sua boca. Por quê? Porque quando foi moldado para fazer a placa, essa restauração nova não existia. Essa coroa de dente que você fez nova não existia. Então, a moldagem que foi feita para a confecção da sua placa de bruxismo era de uma situação da sua boca que hoje não é mais. Você mudou. Então, aquela plaquinha que você fez não vai servir agora. E aí o que acontece? Se você tentar colocar, você pode quebrar, você se prejudicar, quebrar dente, quebrar implante, tá? Então, não é o ideal que isso aconteça, você vai ter que fazer uma nova plaquinha. Para que você evite esse gasto, você vai fazer a sua plaquinha de bruxismo só quando você tiver terminado tudo na sua boca, que você já fez todas as restaurações, que você já fez, trocou todas as próteses que você queria trocar, você trocou as coroas que você queria trocar, tudo, você não tem mais nada para fazer. Aí você vai moldar para fazer uma plaquinha, tá certo? E se eu não fizer essa plaquinha, eu vou perder o meu implante? Se você fizer, você vai estar protegendo, você está fazendo algo para você proteger, tá? Para você melhorar. Não é porque você não vai fazer que você vai perder, tá? Mas você está fazendo algo, tá? Para que você aumente a chance de você não perder o seu implante, tá? Você está fazendo algo para proteger o tratamento que você já fez, tá? Eu acho muito mais fácil, é muito mais previsível. Talvez você vir a ter problema se você é bruxista, você ter problema se você não fizer a plaquinha do que se você fizer a plaquinha. A plaquinha ela não vai te prejudicar, ela vai acabar ajudando porque ela vai proteger os dentes, tá? E também os implantes, tá? Porque a força que você faz é descomunal e essa força ela vai quebrar, ela pode trincar, ela pode trazer prejuízo para aqueles implantes e para aqueles dentes que estão embaixo, tá? Então o indicado é depois de concluir o tratamento você fazer uma plaquinha de bruxismo para você proteger esses dentes e também os implantes. A fonte, a raiz do problema vem do psicológico, porque você está nervoso, porque você está ansioso, tá? Então eu digo que quem vai tratar o bruxismo, é a psicologia, tá? O dentista, ele vai te ajudar a melhorar a tua sintomatologia enquanto você estiver nesse patamar, enquanto você estiver fazendo o bruxismo. Se de repente você conseguir fazer um tratamento psicológico onde você consiga amenizar o seu estresse,
a sua ansiedade, amenizar os fatores que estão te causando bruxismo, talvez você diminua a intensidade, talvez você até deixe de ser bruxismo, de fazer o bruxismo. Então, o tratamento do bruxismo, ao meu modo de ver, ele acaba sendo psicológico e não odontológico. A odontologia vai te ajudar a amenizar o problema que está instalado. Ela vai te colocar uma plaquinha, de repente, para fazer um relaxamento da musculatura. A plaquinha também vai te ajudar a não desgastar os seus dentes, não perder dimensão da maxila com a mandíbula, a altura óssea, que isso vai trazer problemas futuramente, problemas articulares. Então você vê que o bruxismo, ao meu modo de ver, ele vem do estresse, da ansiedade, que são coisas que talvez, se você fizer uma terapia psicológica, você vai melhorar. Você vai ter uma condição de melhorar isso, talvez até deixar de usar a plaquinha. Agora, o dentista vai te ajudar a amenizar com farmacologias, com remédios, com a plaquinha. Ele vai te ajudar na sintomatologia que você está sentindo no momento. Mas erradicar o bruxismo, talvez é a psicologia que vai fazer, porque ela vai ajudar você a combater, a tentar melhorar nessa forma com que você está passando nesse momento. Eu sei que hoje em dia estresse, ansiedade, nervosismo, eles estão diretamente ligados no nosso dia a dia. É uma coisa, poxa, como não se estressar hoje em dia com as coisas, com tanta notícia ruim que a gente vê todos os dias, com tanta apreensão, com tanta preocupação que a gente tem, é muito difícil. Mas isso tudo, quem vai tentar te ajudar a melhorar essa parte é a psicologia, tá? Então eu vejo que a raiz do bruxismo está na psicologia e não na odontologia. A odontologia vai te ajudar a amenizar os sintomas que você está tendo de problemas, né, psicossociais, problemas psicológicos que você está enfrentando, tá? Essa é a minha opinião particular, tá? Respeito todo mundo, é apenas a minha opinião não é uma verdade universal, tá? É apenas a minha opinião, tá certo? Eu espero que esse vídeo possa ter sido útil para você, eu espero que esse vídeo possa ter trazido alguma informação relevante para você. Se de repente você achar que esse vídeo pode ajudar mais pessoas, fica à vontade, compartilhe esse vídeo. Se você tiver alguma dúvida a respeito desse ou de outro vídeo, coloca aqui na descrição. Devagarzinho a gente vai procurar estar respondendo todo mundo, tá certo? Eu agradeço sempre a sua audiência aqui, que você tenha uma excelente semana, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.